Nós estamos juntos há 7 anos, morando junto desde 26 de julho de 2010. E desde o momento que eu falei que eu queria casar, ela esqueceu da viagem para Disney em maio. Tá? E desde então ela passou, junto com o trabalho, pensar no casamento. Mas alguns de vocês devem estar se perguntando, vem cá, afinal, esses caras estão juntos há 7 anos, e por que estão casando? Hoje é um dia lindo para vocês, e nós também queremos partilhar dessa alegria que vocês sentem no coração. Somos seres humanos, somos cristãos, e nada melhor também do que a gente se alegrar com a alegria do nosso semelhante que está ao lado. E a nossa alegria é completa quando colocamos a palavra de Deus em nossa vida. Domingo hoje. Ai, que vantagem. A mãe garante. Eu fiz o trato do santo. Não, pai, eu ia passar e logo cessaria a dor. Eu vi os dias se arrastarem por um período sem fim. Eu me vi perguntando a mim. Meu bonequinho de luz não é. Tava pra mim. A gente queria muito, muito fazer isso aqui pra agradecer a cada um de vocês por alguma coisa que vocês fizeram na vida. E se vocês estão aqui convidados, é porque vocês, ou por uma palavra, ou por uma ajuda, ou por um abraço, ou seja lá o que for. Eu chorei todas as vezes que escutei. E acima de tudo, como é bom a gente estar ao lado de pessoas positivas, alegres e com fé. Eu não desisto de acreditar em nós. Será que eu não vai? Está escrito, era pra acontecer. De novo. Se eu parasse para pensar um pedido assim, olha, se eu pudesse escolher uma mulher, eu queria uma muito bonita. Para começar, né? Tá, meu anjinho, mas se puder, além de muito bonita, eu quero que ela seja muito inteligente. Aí os caras, pô, já tá, né? Como eu sou pão duro, se fosse possível que ela não gostasse de shopping. Seguro pro coração atracar. A Ângela, como ela começou a ir atrás de mim sem saber, porque ela recebeu o chip, né? Ela fez concurso para procurador. Ela foi para Santo Ângelo. Aí, ela volta para Porto Alegre e ela vai morar menos de 1 quilômetro onde mora o meu pai. E um dia ela tá na casa dela. Bate na porta dela um rio-grandino. Bateu na porta e disse assim: Ângela, abriu o concurso para procurador federal, tu não vai se fazer? E a Ângela fez o concurso. Segundo concurso que ela faz, segundo que ela passa. O rio-grandino fala: como é que tu não vai trocar o estado do Rio Grande do Sul pela União? Nos apresentou aí.
Ou seja, se não fosse esse Rio Grandino, a gente poderia estar em qualquer lugar hoje, menos aqui. Agora vamos também invocar a bênção sobre esse enlace matrimonial. A bênção é uma coisa linda, é sinal que a gente quer que tudo de bom aconteça para eles. E quando a gente invoca a bênção para uma outra pessoa, queremos que tudo de bom também ocorra com essa pessoa, com essa casa e com tudo. Então que vocês se sintam abençoados e, acima de tudo, protegidos por Deus. Eu, Albert, recebo você, Ângela, por minha esposa, e prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Worries will my mother high. Oh, I've never felt like this. Vai ser legal esse cantinho. Vocês viram a emoção do meu filho hoje? Shout it out, I will sing it from the heart. Pausa. This is right, this is good. Bom, o guri participou da história, né, da montagem. E ele jamais vai esquecer isso aí que ele vivenciou hoje. Minha filha também está aqui. E foi um prazer entrar com ela. Né? Geralmente é o contrário. Vamos lá. Shout it out and release it from the heart. Eu desejo a vocês, então, que essa luz que vocês têm no coração, ela sempre esteja acesa. Que vocês sejam felizes. Tratem de cultivar esse amor recíproco um ao outro. What is this? It's kind of light. It's the echo from the star. Essa festa aqui, ela não é nem o início, nem o fim. Ela é uma continuidade de uma história que vai se seguir na cidade que a gente escolheu para morar, que é Farroupilha, onde eu fui abraçado por todos os farroupilhenses que estão aqui. Fui abraçado pela família da minha mulher como se filho fosse. E tenho que tratar muito bem a filha que eles me deram para viver comigo, né? Aqueles pedidos que eu fiz lá e que me atenderam, eu tenho que passar o resto da vida agradecendo por ter tido essa sorte de ter a mulher que eu tenho do meu lado. Vem pra